Olá, gente, tudo bem com vocês? Comigo vai bem, graças a Deus. Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Muito obrigado pela companhia de todos vocês, muito obrigado pelo carinho, pelo amor. Muito obrigado. Eu sou muito grata a Deus pela vida de cada um que está aqui assistindo os meus vídeos, os nossos vídeos, né? Aqui é tudo simples, mas é feito com muito amor e com muita dedicação e respeito a todos vocês. Gente, hoje vamos comemorar o aniversário da Flávia, né? O aniversário dela foi dia 1º, mas vamos comemorar agora no domingo, porque dia 1º, né, foi meio de semana e o pessoal tava tudo trabalhando e não tinha como, né, comemorar o aniversário dela. Hoje é domingo, tá bem de manhãzinha, já vou virar a câmera, vou mostrar pra vocês. Já tô fazendo alguma coisa lá, a fornalha já tá lá, porque eu vou colocar feijão pra cozinhar. E tá uma manhã maravilhosa, daqui a pouco o pessoal da cidade chega, né? O seu Hélio, mas a Carmelita vai almoçar aqui também, o namorado da Flávia tá aqui pra comemorar com ela os 18 anos dela, gente. É uma dádiva muito grande, né? Quem assistiu o vídeo do testemunho da gestação dela, vocês sabem, né? E eu vou deixar aqui no linkado no primeiro comentário o link do vídeo do testemunho dela, né? Como que foi a gestação dela. A Flávia é um milagre de Deus. Os meus dois filhos, nossos dois filhos, é um milagre de Deus. Foi uma coisa assim de Deus mesmo para nossa vida. Então, junto hoje com a família, vamos comemorar os 18 anos de vida da Flávia. Comendei um bolo lá na cidade, vai ficar pronto, a gente vai lá buscar também. E sejam todos bem-vindos para mais esse vídeo. Que Deus abençoe vocês, simbora! Aqui eu já tô preparando aqui os temperos, né? Aqui eu tô descascando o alho, eu vou ter que fazer um tempero e guardar, né? Mas, na verdade, gente, eu, Eliane, gosto de tempero feito na hora. Eu gosto de fazer tempero, né? E guardar. Mas, assim, parece que o gosto é diferente, né? Tô aqui descascando um alho, né? O feijão é esse aqui que a gente usa, ó. Esse feijão é maravilhoso. Já fiz aqui um lanchinho pra eles. Tá essa manhã, olha essa manhã aqui no sítio, que manhã tão maravilhosa, né? Olha isso. Aqui já tá as carnes, né? E aqui já tá a fornalha também. Ali já tô acendendo ela, né? Tem algumas coisinhas pra lavar. E aqui, gente, eu tenho três frangos. Aqui eu tenho, vou fazer bife, eu separei essa quantidade que eu vou picar agora, né, pra mim ver quantos que eu vou gastar. Eu vou fazer bife acebolado, eu ainda não sei se vou fazer uma lasanha ou um macarrão cremoso. E aqui também tá os frangos também, que eu vou picar direitinho, já vou deixar tudo pronto pra mim ganhar tempo, né, enquanto o feijão cozinha. Olha aqui, tá amanhã abençoado, o Sérgio vai lá na cidade, agora cedo, olha uma piscina lá, né, do pessoal que ele cuida. Aí ele vai lá olhar essa piscina. E amanhã aqui tá assim, ó. Uma benção de Deus, né? Pra mim aqui é domingo, mas vocês vão ver esse vídeo na segunda-feira. Um ótimo início de semana para todos vocês. Aqui a Melzinha tá aqui. Ali tá a comidinha dela, a aguinha. E meu esposo tá lá no curral tirando leite. Aí eu vou pegar também a alface na horta, né? Pra fazer uma salada. Ó, tem que desligar a luz ali, ainda tá acesa. A meu esposo foi buscar as vacas. Olha que manhã linda, gente. Então, vambora, que hoje é só alegria, gente. Hoje é dia de comemoração. A fornalha já tá aqui, ó. Eu já vou lá catar o feijão e colocar pra cozinhar. Eu vou começar a catar esse feijão aqui. Lavar ele e vou deixar. E vou colocar pra cozinhar ali em cima da chapa. Porque aí ele vai cozinhando devagarzinho, né? Quanto mais o feijão cozinhar mais devagar, né, mais eu fica com o caldo mais grosso. Vou cozinhar uma quantidade só para o almoço. Eu tenho feijão congelado, mas eu quero fazer esse feijão fresquinho aqui, né? É mais saboroso. Aí eu vou catando aqui, catando os ruinzinhos. Sérgio tá indo pra cidade. Agora domingo rapidinho, ele vai lá. Olha a piscina do pessoal lá, que ele olha. Daqui a pouco eu venho. E simbora, comemorar, né? Uma data tão maravilhosa. É tudo simples, gente. Vai ser simples, né? Mas é feito com tanto carinho. Quer até dizer pra você que às vezes deixa de fazer alguma coisa na sua casa, né? Celebrar alguma coisa com a sua família. É, porque às vezes a gente tem o péssimo hábito de ficar se comparando quem tem, né? Glória a Deus pelas pessoas que têm, né? Condições de fazer coisas melhores, né? Mas a gente que tem a nossa realidade diferente, né?
faça conforme aquilo, as nossas condições nos permite, né, gente? Faça conforme as nossas condições. Não deixa de fazer porque não vai ser igual, não vai ser parecido. Não! Viva a sua realidade conforme o que você ganha, conforme as suas possibilidades. Você pode ter certeza, o que vale é a intenção. É a intenção. Por quê que eu tô fazendo? Eu tô fazendo com todo o meu amor, com todo o meu carinho, né? E muitas vezes alguém faz para mostrar, né, o que tem, o que não tem. E a intenção, né, tá bem distante do verdadeiro sentido. Então, tudo que você for fazer, faça com amor, diante da nossa realidade, da nossa possibilidade, né? É com amor, gente, o que vale é a intenção do nosso coração. Eu lembro uma vez que alguém, tem muito tempo isso, alguém questionou porque eu catava o feijão, né, antes de colocar para cozinhar. Pegar do jeito que tá aqui, coloca dentro da panela e vai cozinhar, né? Aqui tem até um caroço de milho aqui, ó. Não é feijão ruim, não. Aí eu fiz isso, né? Gente, mas o que foi de pedra que nós mastigou? Caroço de milho. Tanta coisa estragada, gente do céu, mas que arrependimento, né? Tem pessoas que... Por que você tá catando feijão? Não precisa, não, não. Vem pedra, vem milho, vem coisa estragada, podre, né? Olha só, assim. Aí eu cato tudo, depois eu lavo com detergente, né? É o meu ato de lavar com detergente. E pôr pra cozinhar. Olha o caroço de milho, ó. Pronto, meu povo, terminei aqui de catar o feijão. Olha o tanto de feijão ruim, ó, estragado, xoxo, né? Até mesmo um podre. Aí vou lavar esse aqui agora, ó. Que vai ser o suficiente, porque ele rende, né? E vou colocar pra cozinhar. Aqui, gente, como que eu faço pro carvão não pregar? Você pega um detergente, qualquer detergente. Uns colocam sacolinha, né? Mas eu prefiro detergente. A máquina tá ligada, pode ser que interfere um pouquinho. Passa aqui no fundinho da panela. E agora é só encher ela de água. E na hora de lavar, é só de se colocar aqui, ó. Debaixo da torneira, já sai o carvão, né? Pra ver que minhas panelas, ó. Essa aqui não tá tão areadinha, não, porque eu usei ela essa semana várias vezes. E eu não areei ela. Vamos lavar aqui, né? Eu nem quis mexer. Né? Agora é só encher com água, né? Faça tudo que tiver no seu alcance para agradar a sua família. Não perde tempo com gente ruim. Não perde tempo com pessoas negativas, pessoas vazias. Traz para perto de você aquilo que edifica, que soma, tá? Não fica chorando por quem não gosta de você, não. Não fica chorando pelo que deu errado, pelo passado, não. Vivo hoje, vivo agora, tá bom? O que passou, passou, né? Não volta atrás. Vamos ser felizes, gente. Aqui, ó. A quantidade de água. Agora é só lavar esse feijão. Agora é só ensaboar, né? Pode ficar pra vocês verem. Tá meio escuro, gente. Tá bem. Eu vou mostrar pra você a sujeira que sai, né? Porque às vezes as pessoas me questionou. Já me questionou por que lavar feijão com sabão. A gente lava por um motivo, que tira toda a sujeira, toda a impureza. É o nosso costume, é o jeito da gente fazer, né? Pode ser que é diferente de alguém, mas não significa que tá errado, né? Eu vou posicionar a câmera aqui para vocês ver a sujeira que sai quando a gente lava com sabão. Vou ver se dá para gravar. Não sei se vai dar para vocês verem. Olha aqui. Olha a cor dessa água, tá vendo? Olha, ó. Então aqui é sujo. E a gente lava bem lavadinho. E agora é só jogar aqui dentro, acho que vai sair da água suja. Joga aqui dentro agora, enxaguar bem enxaguado. Pra deixar o feijão bem limpinho, gente.
Pronto, tá bem lavado, bem enxaguado, né? Olha, bem lavadinho meu feijãozinho. E agora é só colocar na panela. E vai cozinhar devagarzinho aqui. E agora eu vou lá cortar as carnes, deixar, deixar temperado também. Eu gosto dessa panelona que ela faz muita coisa de uma vez só. Mas eu tenho que comprar uma menorzinha, porque quando é só eu e meu esposo aqui, né? É pouca coisa. Agora, pessoal, eu vou começar... Ai, pesado, picar essa carne. Aqui eu vou comer por essa carne de gado, né? Deixa eu ver se quer carne pra bico. Lavar pra tirar esse sangue, né? É uma carne muito bonita. Daquelas que, a gente, que eu mostrei pra vocês, né? Esse daqui vai ser o suficiente, gente. Deixa eu ver esse pedacinho aqui. Vou lavar aqui, ó, com o sangue. Esse congelou a noite toda, eu tirei. Agora eu cheguei do fruto ontem. Aí descongelou, né? Aí a gente tem uma sangueira. Eu vou picar essa pequenininha primeiro. Eu vou colocando essa vasilha aqui para ela escorrendo, né? Eu tenho que perceber o lado certo da carne. Esse lado aqui, minha faca é um pouco pequena, tem que ser uma faca maior, né? Mas vamos tentar tirar aqui os bifes fininhos. Tirar essas gordurinhas. Ainda tá um pouco congelada, pessoal, mas tá bom. Tá bom pra cortar. Não tá congelada demais e também não tá molinha, né? Facilita o corte. Claro que eu não sei picar, né? Como um profissional, mas pra minha família, né? E essa carne, ela é bem molinha. Um pedaço aqui, dessa daqui também. Aí, gente, ó, vou guardar essa daqui. Essa daqui tá bem congelada. Olha a carne, tá, tá bonita, ó. Tá meio firme, né? Vou deixar ela escorrer aqui um pouquinho pra mim agora começar a picar o frango. Aí agora eu vou começar a picar esses frangos aqui. Já tá limpo, o Sérgio que fez a limpeza, né? Gente, eu não abato nada. Nada, nada, nada. Eu não tenho coragem. Não... Se depender de comer a carne de alguma coisa aqui que eu abato, deixou bem limpinho pra mim. Agora, na hora de abater porco, essas gadas, essas coisas assim, aí é só meu pai. Meu pai e meu irmão, que nós também não faz, não. Como é a gente que cria, né? A gente toma muito amor. Aí a gente não tem coragem, não, gente, de abater, não. Aí toda vez meu pai e meu irmão vêm. Como é pequeno, vou fazer... Vou picar três... Não pode picar pedaço tão pequeno, né? Porque ela é muito pequenininha. Esse que eu vou deixar inteiro assim, porque é pequeno, né? É os galizé que a gente... Galinha papuíra que a gente tá... Que tirou do quintal, né?
Você guarda aqui só as poedeiras, né? E o caipira melhorado, fechado. No cômodozinho lá, né? Eu faço esses cortes assim, ó. Pra o tempero entrar e fritar dentro da carne. Sérgio limpa bem limpinho, né? Tá bem certo. Essa pontinha aqui que eu vou tirar, gente. Pescoço também, os pulmãozinhos a gente tira tudo. Tá bem limpinha a carne, né? Eu vou picar só no meio. Vou separar a coxa e sobrecoxa, não tem bem que tem, né? Eu vou picar tudo, aí depois eu mostro pra vocês. Então, olha, já piquei todo o frango, os três, né? Vou colocar aqui dentro dessa baciona. Tá aqui a carne, ó. Jeitinho que eu piquei, mostrei pra vocês. Agora eu vou jogar, eu não tenho o limão aqui, meu limão acabou, então eu vou jogar aqui dentro vinagre e vou descaldar. A gente fala escaldar. Eu vou passar água quente nele pra tirar o cheiro forte, né? Tem pessoas que não passam, né? Isso é... Cada um faz de um jeito, né? Aí eu jogo água quente que tira o cheiro forte e deixa a carne mais firme. O frango fica muito mais gostoso, gente, quando você passa água quente. Aí, ó. É bom porque tem limão também, mas quando tem o limão, né, a gente faz isso aqui. Aí eu vou deixar um pouquinho aqui essa água agir nessa carne, ela fica mais clara, ela fica mais firme e acaba aquele cheiro forte de frango, né? Minha avó falava o cheiro forte de puleiro. Feito isso, depois de um tempo, vou lavar bem lavado toda essa carne novamente, ó. Olha como que ela fica bonita, ó. Bem clarinha, bem limpa, né? Sem nenhum cheiro forte de... Porque esse frango fica aquele cheiro forte, aquela carne, tira tudo, gente. Fica muito bom. Agora eu só vou deixar ele escorrer aqui um pouco, gente. Pra mim começar a temperar. Já deixar tudo temperado. Vou deixar escorrer aqui, né? Ah, eu também lavei a carne, né? A carne moída, deixei escorrer aqui, porque junta um sangue, né? Um sangue forte, um cheiro forte. Já vou colocar aqui também, aqui nessa lavadeirinha aqui, ó, pra temperar também e reservar, né? Então, vamos lá, tá as carnes aqui, ó, tudo lavada, direitinho, escorrida, né? Frango e carne, cuidado. Aqui eu tenho o meu tempero caseiro, alho, sal e pimenta. Vamos dividir esse tempero. Vou colocar um pouco aqui, né? Tem bastante tempero, tem que fazer mais. E outro pouco aqui, que não vou colocar muito, não, com medo de salgar. Apesar que eu soco o alho... Bem sem sal, né? Mas vai que. Aí vou colocar esse mastigadorzinho aqui. Meu pai vai trazer pra mim um açafrão. Eu ainda não fui na cidade, né? Cebola. Pimenta do reino. Com a mão mesmo, mão limpinha. Vamos colocar aqui. Né? Aí, se precisar de mais sal, na hora de fazer o ajuste, né? Eu vou deixar essa carne agora reservada. Ainda não são 9 horas da manhã, gente. É muito cedo. Olha, isso aqui já tá pronto, né? Vou pôr por cima da máquina. Essa aqui também, ó. Nossa, a carne, quando ela pega tempero, ela fica totalmente... O sabor diferente, né?
Muito, fica muito bom. Tá aqui também misturado. Reservar. E agora o frango. Vamos no frango, né? Com a mão mesmo também. Oh, cheirinho gostoso. Que maravilha, gente. Toda a família aqui em casa, o pessoal vai vir. Vai almoçar muito gostoso, né? Pronto. Tá, também tá super tudo misturado. Lava a minha mão aqui, pessoal. E agora, gente, vou reservar todas essas carnes que eu já temperei, né? Vou colocar, tentar colocar umas tampas aqui em cima e jogar uns pães de prato. Até na hora do almoço, né, ela já pegou bastante gosto. E vai ficar extremamente saboroso o nosso almoço de hoje. Eu vou começar a fazer aqui a lasanha, gente. Vou fazer o recheio, né, a carne. E vou fazer também o creme branco. E pode ser também que você faça diferente de mim, né. E tá tudo certo, não tem problema. Cada um, né, tem seu jeito, sua forma de cozinhar. Minhas coisas que eu vou usar, né, pessoal? Aqui eu vou fazer o creme. Colocar alho amassado. Tem uma colher de margarina, coloquei alho amassado, né? A carne está temperada, eu já vou colocar ela aqui nessa vasilhinha. Oh, cheiro bom. Colocar um sazon para dar uma corzinha. Meu creme branco é muito fácil ser tão branco, né? Sempre eu coloco uma corzinha. Colocar leite. Baixar o fogo aqui. Pensa no cheiro bom que tá aqui, gente, dessa cozinha minha. Agora eu vou dissolver, eu vou fazer com maizena, não vou fazer com trigo, não. A maizena, um pouquinho só de água e vou colocando aqui aos poucos, né? Na minha opinião, o creme da lasanha, com maizena, fica mais leve. Vou deixar ferver, mas para começar a ferver, aí eu vou começar a colocar a maizena. Tá fervendo, pessoal? Agora eu vou colocar aqui aos poucos. Mexendo para não grudar, né? Olha como fica bonito. Olha, pessoal, que bonito. Olha que creme bem lisinho, bem saboroso, bem temperado. Olha aí, ó, que eu fiz. Agora eu vou reservar, porque também tem que dar uma pré-cozinhada no meu macarrão, né? Porque o meu macarrão, ele não é aquele próprio, que não precisa cozinhar. Aí eu deixei ele com essa consistência aqui, porque até na hora que eu for usar, né, ele vai esfriar e vai ficar mais consistente. Aí vou reservar. A carne já começou, já secou a água, já começou a fritar também. Pronto, pessoal, já refogou bastante a carne moída aqui, ó. Vendo? Tá bem soltinho. Vou colocar aqui ervilha e azeitonas picadas. E um molho de tomate.
Oh, maravilha. Olha que bonito esse molho, gente. Fiz aqui aí, pessoal, ó. Já tá pronto aqui. Ferveu só com a... com o molho, né? Eu vou desligar, vou deixar ele assim e vou colocar cheiro verde. Aqui eu tenho cebolinha e coentro. Olha que delícia. Cheiro bom. Não, seja ali, ó, cheiro bom. Tempero. Aí, pessoal, olha que maravilha. Eu só fui lembrar dela depois da batata que eu fui. Aí, ficou pronto, eu vou reservar também e vou cozinhar. Ô, mãe. Comigo? Passa perfume. Deus do céu, onde é que você tá? Vai dar essa aqui, não? Minha companheirinha. Tá bonito demais, tia? 14 vezes. 14 vezes? Uhum. Tá cheirando longe. É, tu pode achar que já acaba logo. É? Oi, do mesmo. Ai, fica minha querida. Não, gente, agora eu vou abrir com vocês. Bença, de novo. Bença, pai, sacabão. Você leva o trem da Leana, ela esqueceu. Pois é, Micaela, esqueci. Quando eu fui embora, foi só na igreja. Mas bem, não esquece. Vem lá. É mal. Vou lá te mandar uma lei. Quer ver fazer uma lei? Vou deixar aqui que eu vou misturar ele aqui. É mesmo. Ah, mesmo leite mandou. Verdade, mesmo uma leite mandou. Acerta. De Deus. Você já ganhou um, agora outro. Ah, tá aí, ó. Opa, como se foi? Não, Sério? Oi. É, pega onde é essa carteira que o senhor lá do Magar. Chegou, gente, meus temperos. Ó, isso aqui é bom demais da conta. Vou começar agora, eu vou sintonizar vocês aqui. Começar a cozinhar, né? O macarrão. Tá bom, aqui. Nessa água aqui, gente, tem óleo, um pouquinho de óleo, né? E sal. Que bom, já chegou a ver na hora certa. A minha esposa, eu tinha esquecido dar o certo pra mim. Nossa, mãe, que bom. É o tempo que eu mais tenho esquecido. A senhora esqueceu? Oi, pega minha varada do carro. Vai ter dando a sacolada do carro. Gente, ó, meu macarrão já tá bem molinho. Eu cozinho assim. Aproveitando essa panelona que eu ganhei. No meu cunhado, né? Já vou desligar, não vou deixar cozinhar mais, não. E vou, vou pegando ele aqui dentro da água mesmo, né? Aqui nesse creme branco, eu coloquei... Eu tinha esse restinho de requeijão cremoso e coloquei nele, né? E aqui nesse, no molho da carne, eu coloquei meio pacotinho também de creme de leite. Então vamos lá começar a montar. Então vamos montar. Então, pessoal, olha só, ficou pronta a minha lasanha. Já vou reservar ela, né? E vou começar a fazer as outras comidas. Gente, eu vou começar a fritar aqui no fogareiro, porque meu esposo foi buscar lenha, ainda não chegou. E eu preciso ganhar tempo, né? Vou fritar o frango aqui. Vou pegar esse tampo pra não... Não chega para quente, né? Então...
Aí, pessoal, vou começar a fritar aqui. Assim que o esposo chegar, aí eu vou voltar ali, eu vou colocar na fornalha, que eu gosto mesmo de cozinhar na fornalha, gente. Isso aqui é rapidinho, ó. Tampar aqui. Gente, olha o tanto de lenha que eu trouxe. Aí eu vou colocar aqui, ó, né? Pra me tirar aqui do fogareiro, que eu gosto de cozinhar na lenha. Aí, gente, já coloquei aqui, ó. Nossa, é rapidão. Rapidão, frango frita, cozinha. Aqui, ó. Aqui, ele está tirando a lenha. Quem é, Melo? Nossa, o raio do espinho, hein? Que, gente, o tanto de lenha que eles trouxeram pra mim, ó. Lá tá meu irmão carregando, nossa, que lá é cheio de espinho. Vixe, olha esse aqui. Deixa eu mostrar pro pessoal. Aí, ó. Isso aqui a gente chama de maminha de porca. Nossa, pra pegar, hein? Tem que ter o maior cuidado do mundo. Aí o pessoal aqui. O frango já começou a fritar. Não, mas tá com uma cor muito grande. Olha o tanto aqui de fio que tem água ela, ó. Seu pai vai estranhar o carro. Diferente, né? Ele não tinha lavado, ele pegou o colocando água aqui, gente, pra ir soltando no fundo, usando também uma cor no frango, né? Ajuda muito. Essa panela aqui, ela é fina. Aí eu tava com ela de lado. Meu irmão quer pegar as moelas. Nele, quer pegar as moelas. Essas miúdas assim, gente, ó. Moela, essas coisas eu não faço no molho, não. Eu tiro tudinho, que na minha opinião, interfere no gosto do frango. Aí meu irmão tá aqui, eu tiro tudinho pra se comer. Você gosta de jardim? Gosto, ó. É coisa boa demais. Então ela tem que pular. Trouxe lá do Traut? Foi lá no Bacinó, da casa do pastor. É coisa boa, né? Se você é bacana, tudo é tembão. Eu tô na terra da jaca, né? Bahia? E lá é da jaca, igual pequeno aqui no Goiás. Nativa? Nativa. Todo lugar que você vai, você acha que é de jaca. Tá errado. Pra cada região tem um tipo de... Tá ali pegando as moelinhas. Aqui que meu esposo tá fazendo aqui, abrindo a jaca, gente, ó. Olha o tamanhozinho que deu de palmito, gente, ó, daquele tamanho daquela gueroba. E aqui, mãe? Olha o tamanhozinho. Nossa, só isso. Só isso, mãe. Menino. Olha, o bicho é tão grande, né? É mesmo. E a perna tudo, eu sozinho bati tudo. Olha aí, gente, que delícia, ó. Quer mel? Foi 9. Aí, ó. Olha lá, gente. A gente tira tudinho. Aí, esse compritinho lá na mel. Olha que delícia. Eu comi toda parte, mas você entregou. O meu pai, a Flávia e o Diogo foi lá na rua buscar o bolo. Ficou minha mãe aqui, meu irmão. Aí, pessoal, agora eu vou escorrer essa manteiga. Você já viu? Vou fazer também, né? Eu frito em bastante manteiga, mas olha. Aí eu pego também, escorro tudo. Mel, acho que tem mais aqui, ó. Olha esse lindinho. Aqui, Mel, tem mais aqui, vem cá pegar. Tem mais não. Bom, mas tira aqui, porque eu não gosto, fica no meio aqui da carne. Aqui, não tem. Aqui, ó. Olha. Deixa eu puxar. Aqui, ó. Ô, Pedrinho. Ô, tem cebola aqui? Já o Ico. O Ico foi meu pai pra rua. O Ico foi mais o pai, o Diogo e a Flávia buscar o bolo. Colocar mais alho aqui, né? Tá bom? A cor inteira, o Léo. É, rasga, né? Por causa que cabe mais. Vamos lá, né? Aí, gente, olha onde tá o frango douradinho. Reforcei aqui os temperos. Vou mandar uma mensagem pra minha vizinha ali, chamando ela de novo, né? E agora eu vou pôr água, pessoal. Aí eu não quero ver. Ok? Não, levei pra mandar minha Ana, pra irmã Aparecida. Olha, pessoal, agora eu vou deixar cozinhar aqui, né? Gente, eu vou temperar o feijão aqui, o feijão já tá no ponto. Alho. Foi bom. Colocar açafrão pra dar uma cor, né? Deixa eu já coloquei minhas toucas, gente. Eu tô sem touca hoje. Coloquei pra lavar. E quem disse que eu achei elas? Nenhuma. O alho já fritou. Vou colocar esse feijão. Pensa no feijão bonito. Ah.
Ô, oh, maravilha, feijão bonito. Eu vou deixar ele, eu deixei com bastante caldo, gente. Aí eu vou deixar ferver bastante, né? Foi cozinha. Aí, ó, tá cozinhando o nosso feijão. Olha que feijão lindo. Aqui o frango também, tá todo vapor. Olha que maravilha, gente. Ó, o pessoal tá ali conversando. A minha cunhadinha tá aqui lavando a alface. Ela fica brava comigo, eu mostro ela, ela fica brava. Vai que lava a alface aqui, ó. Ela vai colocar no vinagre, né, cunhada? Ela vai colocar no vinagre, gente. Depois de água de novo. Tá vendo? Cunhada igual essa aqui, gente, só eu que tenho, viu? Gente, eu vou passar um bife aqui. Vou fazer mais ou menos de passada. Eu coloco a carne lá dentro, bem, bem aberta, como vocês estão vendo aqui, ó. E deixo quietinho, gente. Só vou chegar desse pra lá. Aí eu deixo quietinho. Não deixo, não quer secar essa água aqui. Aí eu viro. Aí não dá tempo de virar água seca. A minha vira lá de novo, tá? A vira lá tem muita meu trabalho. Tanto não vou lá. Fui lá ontem lá que ele. Aí, pessoal, eu deixo quietinho agora. Porque como a chapa tá muito quente, não vai juntar muita água. Eu só viro ela quando ela, essa água seca e começa a dourar. Fica com gosto de carne assada. Olha aqui o frango. Olha que maravilha. Gente do céu, que beleza, né? E aí, pessoal, ó. Não tem gordura nenhuma no fundo, tá vendo? Aí eu começo a passar ela pra cá, esfrego pra lá. E vou deixando. E ela vai dourando. Mas ela fica tão bonita. E ó, ela tá com cheiro de carne assada, gente. Eu piquei duas cebolas pra mim colocar aqui. Ela fica douradinha. Deixa eu mostrar aqui. E como é uma carne mole, ela fica bem molinha, né? Eu nem bati, não, porque já é uma carne mole. E, ó, nossa, fica muito bonita e muito gostosa. Aqui, gente, acabei de colocar a cebola. Vou só dar uma mexida aqui. Ela solta água também, né? E ela pra murchar. Aí por cima aqui dessa carne, gente, mas tá tão gostoso. Eu vou jogar cheiro verde. Olha a panelada de carne. O que eu vou fazer aqui agora? Eu vou jogar cheiro verde. Só pra vocês ficarem com mais vontade de comer essa comidinha da Lia Araújo. Olha aí que maravilha, gente. Vou jogar mais um olhinho pra hidratar, porque tá totalmente sem óleo, viu, pessoal? Pode colocar manteiga, né, pessoal, tem manteiga. Pronto, pessoal, ó. Agora eu vou tampar e vou deixar. Olha só esses bifes, gente. Que coisa mais bonita, ó. Fundinho da panela. Olha, a cebola murchou. E agora é só descer. Aí, gente, o frango já tá pronto. Que pena, gente. Dois dos convidados não vêm. Que é os avós da Flávia ali de cima. Seu Hélio, mais irmão Carmelito. Parece que chega, eles receberam visita lá, não tem como sair. E eu fiz tanta comida, mas tá bom, né? Pessoal, janta aqui, ó. Janta, né? Aqui, gente, olha esse frango pra vocês verem. Então, pessoal, ficou pronto o meu almoço. Olha só a quantidade de coisas que eu fiz. Eu fiz frango, olha o frango maravilhoso. Aqui tem arroz, tem feijão, tem lasanha, tem carne aqui e tem salada ali, gente. Comemorando o aniversário da dona Flávia. Olha aqui, que maravilha, ó. Olha que delícia que ficou. Yes, I've seen his eternal glory. I felt his hand when I was astray. I never knew until then what his love truly meant. I was lost, but now I'm found by his grace. His grace, I've been saved.
a burning flame within my soul. A fire in my heart. He is my joy, he is my song. Aqui, galera. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. O Senhor te abençoe e te dê santidade. Muitos anos de vida, muitas felicidades. Viva a vida! 18 anos, 18 anos da minha filha. Tá todo mundo aqui? Você tirou minha mãe não quer aparecer. Não, quero. Tá o namorado dela aqui, meus pais todos reunidos. Deixa eu abraçar a minha filha, você primeiro. Você tirou essa musiquinha num tom muito alto, viu? Feliz aniversário. 18 anos, minha boneca. E o bolo, pai? Eu quero comer o bolo logo. Eu quero comer o bolo logo. O meu só pensa em comer. O meu só pensa em comer, você quer ir, é a Fabinha. Aí, gente, compramos esse bolo pra ela. Um bolo muito lindo. Foi feito hoje, tá perfeito. Bora comer, né, gente? Vamos cortar esse pedaço aqui. Já deu parabéns, já ganhou um monte de presente também. Agora vamos cortar, né, gente? Já faltou só a numeração, né, dos oitinhos agora. Pois é. Só que tu pode mudar o oito por um dia, viu? Aí ela tá cortando o bolo. Aqui, gente, ó. Ela tá cortando o bolo. Tá esperando a bomba montar pra minha mãe. Vai até almoçar, olha. Ó, piscado no geral. Aí, gente, olha que bolo bonito, ó. Deixa eu mostrar pro pessoal. Sérgio. Gente, primeiro pedaço do meu bolinho vai para a minha mamãe. Ai, gente, ó, foi pra mim. E tá achando que era pro namorado, gente, ó. Olha lá, ó. Ah, pois é, tá vendo? Ô, oh, minha filha, obrigado. Que delícia. Gosto de pedaço. Nossa, mas tá bom, mãe. É, mãe, não precisa nem repetir, não, né, mãe? Tira o olho do meu bolo. Ah, essa ladrinha tem lanche com manhã cedo. Ah, não, né? Sérgio, cala a boca. Pra mim vai pegar. Não, não pode ir. Porta pro seu namorado. Terceiro pro namorado. O quarto pra ela. Eu, hoje vou ver daqui agora. É. Aí os outros que se viram, né, pai? Os outros vão cortar. Ô, Roberto, aí, o Diogo, aí colocou também muito seco, né? Falou que é só o quê? Quanto, Sérgio? Quero aparecer. Hã? Pedaço do negócio é só uma vez? Calou, é, tu nem tem que não, por pedaço grande. Tá gravando, né? Quer que eu vou fazer? Ô, delícia. Manda só mais comer. Vou cortar pra ela comer. Ah, não, tô pegando. Aí, a Flávia, o primeiro pedaço é pra mim. O segundo pro pai lá, ó. E o terceiro? Tá com a boca cheia, Diogo. É, Michele, agora Michele vai terminar de cortar. Catequê, né? Servir todo mundo. Olha, gente, olha que delícia, ó. Comemoramos o aniversário de 18 anos da Flávia. Tudo muito simples, mas feito com muito amor. Olha esse bolo. Tô bem achando. Deixa eu mostrar a Micaela pro pessoal. Olha aí, gente, que bolo bonito. Pensa num bolo que tá saboroso. As crianças. As crianças ali, ó. Então, minha gente, já tá de noite. Já o pessoal comeu o bolo aquela hora que vocês viram. Ficamos à tarde. A gente, eu mas minha mãe foi lá em cima nos pés de hangar, pegar hangar. O meu esposo, mais o Sérgio, levou um cachaço nosso reprodutor pra nossa vizinha pra emprestar lá, né? Para as porquinhas dela. E eles jantaram também, não continuei gravando, né? Porque eu já tinha gravado muito, senão vocês iam ficar enjoados. Mas foi muito bom, gente, o dia de hoje. A Flávia ganhou o presente do vô, da avó, do tio, da tia. Ganhou o presente de todo mundo, gente. Graças a Deus, né? E finalizamos esse dia hoje maravilhoso. Aqui, né, meu esposo tá ali, terminou de tomar banho também, tadinho. Ele tá cansado, gente. Trabalhou muito. Domingão é assim, hein? A gente, eles não param, a gente não para. E eu vim agradecer você que ficou até aqui. Que Deus abençoe a sua vida. Muito obrigado, mas muito obrigado. Eu não vou mostrar hoje o que eu ganhei de uma inscrita. Ela pediu pra não falar o nome dela, por isso que em algum momento eu cortei, né? Ela pediu pra não falar.
né? Mas no outro vlog eu vou mostrar o que eu ganhei, viu? Então fiquem todos com Deus e até o próximo vlog.